O barulho, Rodrigo, era o parafuso do vira aí que prende a polia que tava frouxo, ó. Frouxou, comeu aqui, ó, e comeu a polia principal aqui, ó. Tá vendo aqui? Dá o sincronismo do carro, ó. E aí vai ter que trocar, senão não dá o ponto certinho, não dá a leitura correta do ponto do carro. Não sei se você presenciou aí alguma dificuldade de pegar, alguma perda de potência do carro, ó. Vendo comeu aqui por andar frouxo, ó. Aí vai ter que trocar essa engrenagem e essa polia aqui que amacetou, ó. Beleza? Aí agora a questão da temperatura alta, nós temos que avaliar. De qualquer forma vai ter que tirar essa bomba para ver ou a válvula termostática. Aí você que dá orientação, se a gente já executa a questão da válvula termostática e a bomba d'água, ou dá andamento nessa parte aí da engrenagem aqui que comeu.